conheça no Jornal da TV Hortolândia desta quarta-feira a história de Jairo Vidal, idealizador do projeto Belas da Cidade, luta contra o câncer e procura novas parcerias. Quando começa a quimioterapia, quando começa um tratamento quimioterápico, que tem um câncer grave, né? Eu tenho câncer na região cabeça e pescoço, agora metástase no pulmão. Imagens exclusivas mostram o estado real da cozinha do Hospital Mário Covas. Panelas que são usadas para fazer comida são deixadas no chão. Homem morre enquanto fazia sexo em um motel em Valinhos. Essas e outras notícias nessa quarta-feira no Jornal da TV Hortolândia com Valdir Júnior. Jornal da TV Hortolândia, oferecimento. Conheça a nova coleção da Chili Beans. CNA, inglês definitivo. Chiquinho Sorvetes, agora no Shopping Hortolândia. E Esplanada Móveis. Nessa semana, não perca atualidades com as gêmeas.com. As fofocas, as notícias e os eventos mais badalados no Atualidades. E você vai se emocionar com a estreia de Meu Casamento na TV, no Atualidades.